vocês, tudo bem? Dura, mas liberou aqui, por isso é super gente boa. Vai soltar a gente até lá.
madrugada aqui no Rio de Janeiro. Ele ainda escolta a gente até a saída para poder a gente pegar a linha amarela e ir embora para casa. Parabéns, guerreiro. Valeu, meu amor.